بسم الله الرحمن الرحيم. أوجي فاموس كنت نوار ديفرو الأربعون النووية وانت حديث البروفيت صلى الله عليه وسلم كي فورم جنتاز تربيز دو جراند سابيو دو الإسلام نومي ديلي الإمام النووي كي جنتو اسي كورنت حديث e foi explicado esses 40 hadiths através de muitos sábios também. Um deles que estamos lendo o livro dele, Imam Ibn Uthaymeen, rahimahullah, que é grande sábio também, que morreu alguns anos atrás, rahmatullah alayhi, que ele explicou esses hadiths. Hoje temos o hadith número 23. O hadith foi narrado através do companheiro da Nabi sallallahu alaihi wasallam, nome dele Abu Malik al-Ash'ari, رضي الله عنه كي الله سبحانه وتعالى استيجا ساتسفيتو كوميل هلا تو كيو بروفيتا صلى الله عليه واله وسلم جيس رسول الله كي اباس استيجا سوبري ايلي جيس ا بوريفيكاسيون اي ا ميتادي دافي الطهور شطر الايمان ليغوار ا بوريفيكاسيون اي ميتا ا ميتادي دافي اي افرازي لوفاتو سيجا الله Quer dizer, Alhamdulillah, quando falam em língua árabe, Alhamdulillah, ok? Ela constituiu a outra metade, ou seja, também ela enche a balança das boas obras da pessoa. E, subhanallah, walhamdulillah, glorificado seja Allah, glorificado e louvado seja Allah subhanahu wa ta'ala, esse também, esse faz preencher o espaço entre os céus e a terra. Tamla ma bayna as-samaa'i wal-ard. Tá. Was-salatu nur. E a oração é luz. Was-sadaqatu burhan. E a caridade é uma evidência. Vamos explicar o que significa tudo isso. Was-sabru diyaa. E a paciência como iluminação. O Al-Qur'an é uma hujja ou عليك. E o Qur'an é um argumento a teu favor ou contra ti. Todas as pessoas acordam como vendedores de si mesmas, condenando-se ou livrando-se. Vamos entender o que significa esse hadith. Vamos parar em alguns detalhes, como foi explicado aqui do Imam Ibn Uthaymeen, rahimahullah. A primeira frase, o que a purificação é a metade da fé. Nesse caso, meus irmãos, minhas irmãs que estão assistindo essa aula hoje, como falei no início, talvez não saia no vídeo que aqui na Mesquita Jardim Botânico em Curitiba, do Centro Islâmico do Paraná, o profeta sallallahu alaihi wasallam está explicando que a purificação como se fosse metade da sua fé. A purificação, nesse sentido, ela entra como purificação material, físico, e também a purificação interna, ou seja, vamos falar a purificação externa e a purificação interna. A purificação interna quer dizer o coração, ele tem somente amor puro e amor em verdade para Allah subhanahu wa ta'ala. No coração, ele tem sinceridade quando vai realizar qualquer ato ou qualquer adoração por motivo de agradar somente Allah subhanahu wa ta'ala. A purificação interna do coração, quer dizer, não carrega ódio, não carrega inveja para as pessoas, inclusive que quando falamos também da comunidade muçulmanos. Essa aqui é a característica de um coração puro, que se lembra que semana passada, quando falamos sobre hadith al-halal bayn wal-haram bayn, o lícito e óbvio, o claro, o ilícito e óbvio, o claro também, no final do hadith, se você se lembra, semana passada, que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou, existe um órgão no ser humano, um corpo,
coágulo no corpo do ser humano, se fosse saudável, todo o corpo seja saudável também. E se fosse doente, todo o corpo seja doente. E esse pedaço, esse coágulo é o coração. Por isso, temos que cuidar e dar atenção muito do nosso coração, da maneira de fazer, quando vai fazer algo, tudo por causa de Allah subhanahu wa ta'ala. A purificação interna do coração, direcionar nossas súplicas e nossas adorações somente para Allah subhanahu wa ta'ala. Não tem intermediário entre nós e Allah subhanahu wa ta'ala. Os profetas, os mensageiros, ou as pessoas, vamos falar, awliya, ou as pessoas que têm temente de Allah subhanahu wa ta'ala, ou as pessoas piedosas, essas pessoas, mensageiros, profetas, essas pessoas, Allah subhanahu wa ta'ala deu para eles a missão para nos ensinar e iluminar o caminho para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Mas esse não quer dizer adorá-los ou pedir algo para eles ou sejam intermediário entre nós e Allah subhanahu wa ta'ala. Esse não é no Islã. O Islã é o tawhid, o monoteísmo, a base da palavra La ilaha illallah, que todo mundo de vocês sabe, que a maioria, eu acredito todos, na verdade, quando começou a aprender sobre o Islã, estou falando para meus irmãos, minhas irmãs que abraçaram o Islã e começou, quando a partir de começou a abraçar o Islã, sempre fala o que fala testemunho. O que é testemunhar? Que é a palavra Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Essa palavra, meus irmãos e minhas irmãs, não somente uma palavra sai da língua, ela sai do coração, e da língua é interpretada através dos atos. O que esses atos quer dizer? De direcionar nossas súplicas e adoração somente para Allah subhanahu wa ta'ala. Por isso, quem vive e entender essa grande palavra, al-kalima la ilaha illallah, e vive e aplicar essa palavra na vida dele, a recompensa, como o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Quem tem a última palavra que fala antes de morrer, la ilaha illallah, entrará no paraíso. Por isso ela tem peso, essa palavra la ilaha illallah. Então, a purificação, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam falou metade da fé, entendemos primeiramente cuidar nossos corações da purificação de associar algo com Allah subhanahu wa ta'ala. Associar algo pode acontecer como? A pessoa pode colocar, por exemplo, um objeto ou uma coisa, fala, ah, esse aqui é um objeto, ele traz sorte para mim. Ou esse objeto, ele impede de acontecer algo ruim para mim. Então, infelizmente, esse tipo de ação, ela estraga a tawhid, estraga o monoteísmo da pessoa que falou la ilaha illallah. Falou la ilaha illallah significa coloca no seu coração confiança em Allah subhanahu wa ta'ala. Sabemos ele unicamente, ele é o único que criou esse universo subhanahu wa ta'ala. O criador, o verdadeiro criador, o verdadeiro sustentador subhanahu wa ta'ala. Então por isso, como ele, o verdadeiro criador, o verdadeiro sustentador, ele também, ele merece todas as nossas súplicas e adorações. Então, isso é muito importante, entra na purificação do coração. Inshallah, vamos, quando entramos nas aulas de falamos sobre a fé, vamos entrar e mergulhar muito sobre essa palavra, la ilaha illallah, porque tem muitas condições e muitos detalhes, e vamos, inshallah, fazer uma aula especificamente para falar sobre al-iman, a fé, que leva a pessoa que vive nessa terra enfrentando qualquer dificuldade, enfrentando qualquer problema dessa vida, sabe que não vai acontecer algo ruim ou mal se Allah subhanahu wa ta'ala não permite. Também sabe quando algo bom acontece, isso é porque Allah subhanahu wa ta'ala permitiu. Então, a purificação, metade da fé,
Falamos sobre um pouco sobre a purificação interna. Agora a purificação externa. At-tahar. Essa aqui é a purificação externa, quer dizer, meus irmãos, minhas irmãs. Uma das grandes dádivas e benefícios no Islã, que cuida também o lado de higiene, da limpeza. E esse, como estamos enfrentando meses atrás, até agora, estamos enfrentando esse Covid-19, essa corona, esse vírus, vocês podem observar que todas as precauções, todas as observações e o conselho que está dando na mídia e tudo, falar o quê? Presta atenção da limpeza, da lavar suas mãos e higiene pessoal, tudo isso aqui, sabe? Esse aqui básico e fundamental no Islã. Uma das belezas dessa religião do Islã, cuidar também a limpeza do ser humano. Por quê? Para deixar o corpo do ser humano saudável, e ainda o primeiro objetivo, quando vai encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala. E esse, como esse hadith assim que iremos chegar para falar, que as-salá nur, a oração é luz. E essa as-salá, a oração, não vai ser realizada, nem vai ser também aceita antes de fazer uma ação chama al-wudu. Al-wudu quer dizer ablução. Então o profeta sallallahu alaihi está dizendo, sabe aquela purificação que vocês estão fazendo antes de entrar na oração, antes de começar a nossa conversa e nosso contato com Allah subhanahu wa ta'ala, o que? Essa oração precisa fazer o que? Fazer algo chama ablução, que é purificação e limpeza, para ficar perante Allah subhanahu wa ta'ala com esse aqui. Por isso o Nabi sallallahu falou, ela como metade da fé, a purificação. Em seguida, o Nabi sallallahu falou, Alhamdulillah tamla'u al-mizan. Alhamdulillah, quando fala Alhamdulillah, olha, duas palavras. Alhamdulillah quer dizer o que em português? Louvado seja Allah, o todo louvor e para Allah subhanahu wa ta'ala. Porque todo louvor que Allah subhanahu wa ta'ala tem a perfeição total e completa para Allah subhanahu wa ta'ala. Isso é Alhamdulillah. Tamla il mizan quer dizer, ele enche a balança do muçulmano quando, no dia de juízo final, no dia da ressurreição, nós sabemos que cada um de nós vai ter seus atos do hasanat, quer dizer, as boas obras, e ter as suas más obras, que é as sayyiat, os pecados. Al hasanat fica na balança, num prato, na balança, e o outro, as sayyiat, no outro prato. Só que nós sabemos também, aqui nessa vida, temos grande oportunidade, sempre, quando estamos vivendo, e ainda não aconteceu o dia de uso final ainda, então temos grande oportunidade e chance do que todo dia pedir arrependimento para Allah subhanahu wa ta'ala, pedir perdão para Allah subhanahu wa ta'ala. E isso Allah subhanahu wa ta'ala falou, وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ. Ele, glorificado seja, ele aceita o arrependimento dos seus servos, e ainda mais, ele perdoará os pecados. Olha como a generosidade de Allah subhanahu wa ta'ala. Só basta o quê? Basta nós temos que ir até ele subhanahu wa ta'ala. E qual a melhor posição e a melhor lugar para pedir para Allah subhanahu wa ta'ala arrependimento? E o melhor horário? E na hora de oração, a salá. Por isso, iremos chegar quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam falou, وسبحان الله والحمد لله تملا ما بين السماء والارض. E quando fala سبحان الله, glorificado seja Allah subhanahu wa ta'ala, والحمد لله, todo louvor para Allah subhanahu wa ta'ala, o profeta sallallahu alaihi wasallam falou, ele como ele preenche ou enche como se fosse entre da terra e do céu, do que quer dizer do hasanat, para quem vai falar isso aqui. Ou seja, você vai ver no dia de juízo final, nesse dia está esperando
Uma hasana, agora você vai ver de falar sobre subhanallah, alhamdulillah, seu prato de hasanat na balança, cheio de hasanat por motivo de falar esse subhanallah, alhamdulillah. Agora, quanto tempo leva quando a pessoa fala subhanallah, alhamdulillah? Leva quanto tempo? Ainda mais, escuta esse hadith da Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Acredito que a maioria de vocês também sempre escutou esse hadith. Qala sallallahu alaihi wasallam. E vamos também ensinar uma coisa importante e saímos também hoje. Quando, meus irmãos, minhas irmãs, escutamos o nome do profeta, sallallahu alaihi wasallam, vocês podem prestar atenção, sempre eu falo o quê? Sallallahu alaihi wasallam. Esse sempre, quando escuta o nome do profeta, sallallahu alaihi wasallam, fala isso. Acredito também, a maioria de vocês já sabe o que significa, mas vamos afirmar o que significa. Quando fala Rasulullah, falamos sallallahu, quer dizer que Allah subhanahu wa ta'ala manda sua paz ou sua orações, que Allah subhanahu wa ta'ala manda sua misericórdia para o Nabi sallallahu alaihi wa sallam e sua paz para o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Então, falou que Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kalimatan khafifatan ala al-lisan, thaqilatan fi al-mizan, habibatan ila al-Rahman. São duas palavras, leve de falar na língua, porém, como palavras são leve de falar, mas ela pesa muito na balança perante Allah subhanahu wa ta'ala quando qualquer servo fala isso aqui, quando o muçulmano fala subhanallah, quando fala subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Kalimatan khafifatan ala al-lisan, thaqilatan fil mizan. Habibatani ila Rahman, ainda Allah subhanahu wa ta'ala ama de escutar essas palavras, ok? Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Glorificado seja Allah, louvor todo para Allah subhanahu wa ta'ala. E outro hadith a respeito disso, esse outro também, vamos ganhar um prêmio do profeta sallallahu alaihi wasallam, falou que sabe quem quando fala subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, Allah subhanahu wa ta'ala manda para plantar uma árvore, ou seja, uma palmeira para seu servo de falar subhanallah wa bihamdi, aonde? No paraíso. Então, quem quer juntar no paraíso, no lugar dele, muitas árvores e palmeiras no paraíso, fala basta subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Ainda, de mesma, sobre subhanallah wa bihamdi, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse, quem fala 100 vezes subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, por dia ou por noite, 100 vezes, o que aconteceu? Allah subhanahu wa ta'ala perdoará todos seus pecados, até se esses pecados, eles podem encher toda a terra ou tudo que existe. Subhanallah. Então, uma grande oportunidade de falar subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, essa não leva 5, 6 minutos, pode falar. Pode falar no carro, pode falar quando você vai na cama, está deitado, ou você está trabalhando, ou você está na sua casa, ou você está andando, fazendo qualquer tipo de atividades esportivas, você pode falar subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Esse ganha hasanat também, para ver como temos esses grandes dádivas. Tá aí. O salato nur, que a salá é luz. Por que a salá luz? A salá, a oração, luz do rosto do muçulmano quando vai fazer oração. A salá é luz no coração de qualquer muçulmano que está realizando essa grande adoração, a oração. A oração, luz também, aonde? No túmulo dele, quando vai ser enterrado, achamos que, sabemos que lugar não tem iluminação nenhuma, luz nenhuma, mas por motivo da oração, de assalá, Allah subhanahu wa ta'ala vai fazer esse túmulo para ele como iluminado por motivo da oração. E ainda vai chegar no Yawm al-Qiyamah, no dia de juízo final, nesse dia que Allah subhanahu wa ta'ala vai fazer luz para ele, pode ficar tranquilamente nesse dia, por motivo da oração. As-salatu nur. A oração é luz. E a caridade, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, o as-sadaqatu burhan.
é a caridade e evidência. O que significa caridade e evidência? Evidência, algo que prova uma coisa. Por exemplo, a pessoa está falando, eu passei no vestibular, tal. Daí a pessoa, mas que prova é isso? Aqui, ó, ele vai mostrar que eu fiz esse aqui, o certificado, assim. Ele vai mostrar algo que, para evidência, para confirmar realmente o que ele falou. Agora, a caridade e evidência, o profeta só sabe o que dizer. A caridade e evidência de mostrar se essa pessoa realmente ele é mu'min, ele tem crença firme ou não. Por quê? Nós sabemos que uma das coisas que todo mundo, todo ser humano, a humanidade, ama ter riqueza, ama ter dinheiro. Essa é a natureza do ser humano. Que esse Allah subhanahu wa ta'ala criou o ser humano dessa característica. Não é uma coisa poder falar, meu Deus, quem ama dinheiro? Todo mundo ama ter riqueza, tem dinheiro, tem bens. Essa aqui é a característica do ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala falou: وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. E vocês, o ser humano, ama o dinheiro com muito amor. Então, esse aqui Allah subhanahu wa ta'ala falou. Só que, nesse sentido, Allah subhanahu wa ta'ala deu regulamento e regras para o muçulmano para não deixar esse dinheiro ficar no coração dele como amor, nem o dinheiro que controle da vida dele. Ao contrário, no Islã, temos no Corão e Sunnah do Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tradição dita do profeta sallallahu alaihi wasallam e a vida dele prática também, mostrando que, ao contrário, o ser humano ele tem que ter controle desses bens materiais e controle desse dinheiro. Ele tem que utilizar essa riqueza ou esse dinheiro que Deus deu para ele, que Allah subhanahu wa ta'ala deu para ele, para ganhar a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, a caridade é evidência do que? Mostrando se esse realmente um verdadeiro muçulmano ou não. Porque temos no Islã uma coisa chama Zakat al-Fitr e Zakat al-Mal, e a caridade voluntária. No Islã temos o que? Um dos pilares do Islã, que acredito também todos de vocês lembram esse hadith muito importante: Buniya al-Islam ala khams. O Islã foi edificado, foi construído em 5 pilares. Primeiro, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, shahadat an la ilaha illallah muhammadan rasulullah, wa iqam as-salah wa ita'i az-zakah. O terceiro pilar é aplicar e realizar az-zakah. Az-zakah quer dizer fazer a caridade. Caridade tanto quando tem um porcentagem do dinheiro que ele começa a fazer, ou tem uma coisa para voluntariamente vai fazer a caridade, tá bom? Então esse é um pilar do Islã. Então quando ele vai fazer isso, ele é realmente evidência de dizer ele é verdadeiro muçulmano, apesar que amamos o dinheiro, mas na hora que vai fazer a caridade, ele sabe que vai ter recompensa de Allah subhanahu wa ta'ala e vai mostrar que realmente é verdadeiro muçulmano. Por isso, a sadaqa burhan. O sabro diya, e a paciência, ela como iluminação. Nós precisamos do nosso dia a dia essa característica, a paciência. A sabr que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu para quem ter essa característica, grande dádiva que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu. A paciência sobre as dificuldades que enfrentamos, problemas que enfrentamos de todo dia, tem que ter a paciência. A paciência quando vai enfrentar algo que não agrada ao ser humano. Por isso, meus irmãos, nós sabemos também um dos pilares da fé. Sabemos também que a fé tem pilares, 6 pilares, que mostrando o hadith de Jibril alayhi salam, você sabe o imã, a crença, acredita em Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, seus anjos, wa al-yawm al-akhir, no dia de juízo final, wa kutubihi, seus livros sagrados, wa rusulihi, seus mensageiros. O sexto pilar o quê? Wal qadar khayrihi wa sharrihi. E o destino, que o bom e o mal. Então, quando a pessoa tem essa crença, ele vai ter paciência de receber esse que teste e prova de Allah subhanahu wa ta'ala. Não acha, meus irmãos, minhas irmãs,
grava isso que é muito importante, que iremos ver na vida 100% conforto, ou 100% felicidade, ou 100% facilidade. Não, na vida ainda vai enfrentar facilidade e dificuldade. Vai ficar feliz e vai ficar triste. Vai ficar com saúde e vai ficar doente. Vai ficar rico e vai ficar pobre. Essa é a vida. Muda. Por quê? O único lugar que vai sentir a plena felicidade e a pleno conforto e toda a saúde e tudo, só no paraíso, no Jannah. Então, nessa vida, Allah subhanahu wa ta'ala falou: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عمل. Aquele que criou a vida e a morte por motivo de quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala, nossa existência dessa vida, que também iremos falar quando falamos sobre as aulas da fé, por que estamos aqui? O que iremos enfrentar? Porque tem uma prova, teste. Prova na facilidade que a pessoa vai fazer, na riqueza que ele tem, ou a saúde que ele tem, que ele vai fazer. E também da mesma forma, quando fica fraco, quando fica doente, quando enfrentar uma miséria, uma pobreza, o que ele vai fazer? Por isso, a paciência, ele resolve disso aqui. E Allah subhanahu wa ta'ala prometeu e falou: إِنَّمَا يُوَفَّ الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Os pacientes, as pessoas que ficam com paciência, eles vão receber a recompensa deles sem conta. Então, seja, ilimitada da recompensa das boas ações, das boas hasanatas, vai enfrentar, vai achar na balança do hasanat dele no Yawm al-Qiyam, al-Sabr. Esse aqui, o Sabr que a Nabi sallallahu alaihi wasallam explicou. E no final, a Nabi sallallahu alaihi wasallam falou: o Qur'an hujjatan laka aw alayk. E o Qur'an, ele pode ser argumento em teu favor ou contra você, como neste caso, para aplicar, meus irmãos e minhas irmãs, para aplicar e entendermos o Qur'an. Não é como a quantidade. Não é necessário, eu quero memorizar todo o Alcorão, excelente, mas lembra, quando vai memorizar, tem algo ainda muito importante junto do que de aplicar e de fazer. Temos a biografia dos profetas, dos companheiros da Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Se contarmos quantos companheiros memorizaram o Alcorão, poucas pessoas, não todos memorizaram todo o Corão. Não todos memorizaram todo o Corão. Mas todos aplicaram o que está no Corão. Todos, sem exceção. Por isso, importante. Sabemos que na biografia do Umar ibn Khattab, radiallahu anhu, que Allah subhanahu wa ta'ala seja satisfeito com ele, ele começa a memorizar 10 versículos e fala para aplicar outros 10. Ele ficou quase mais de 10 anos. Se esse tal autêntico, esse do Umar ibn Khattab, de memorizar apenas Surat al-Baqarah. Mas a pergunta, como é memorizar? É difícil. Agora uma criança, ele memoriza todo o Coran, de 6 anos, 7 anos, 8 anos também, subhanallah. Mas, na verdade, meus irmãos, como memorizar o Coran, precisamos também entender de aplicar o Coran, de fazer o Coran do nosso modo de vida. Por isso, lembra quando Aisha, radiallahu anha, que é a esposa do profeta, sallam, quando foi perguntado como era a conduta e o moral do profeta, sallam, como ele era assim, daí ela respondeu para essa pessoa que perguntou, falou: você recitou o Coran? Falou que sim, recitei. Falou: então, o profeta sallallahu alaihi wasallam era como o Coran andando na terra. Como assim? Por motivo de que aplicar tudo que Allah subhanahu wa ta'ala falou no Al-Qur'an. Por isso, no Al-Qur'an, ele vai ficar em teu favor quando vai aplicar, quando vai entender, quando vai ler, quando deixar o Al-Qur'an como nosso método da vida, manhaj, nossa fé e a nossa referência. Caso contrário, não aplica e não lê o Al-Qur'an, não precisa, não, e deixa, não escuta, daí ele vai ficar contra a pessoa. E nós precisamos que o Coran seja em nosso favor. Não queremos chegar desse nível do Coran fica contra nós. No final, o profeta sallallahu falou: "Kullu an-nas yaghdu fabai'u an-nafsahu fa mu'tiquha aw mubiqa." Todo mundo que quando acorda
acordam, cada um vai acordar, ele vai no dia, esse dia, ele vai render, se ele vai conseguir fazer algo agradável a Allah subhanahu wa ta'ala e ganhar o dia, ou nesse dia ele vai procurar o contrário, uma coisa não agrada a Allah subhanahu wa ta'ala, e nesse caso ele perdeu. Ou seja, temos todo dia, quando acordamos, sempre procuramos e nossa intenção, como agradar a Allah subhanahu wa ta'ala. O que meu papel hoje, o que meu dia hoje tenho que fazer? Ah, eu vou fazer, primeiramente vou acordar, fazer ablução, eu vou rezar antes de sair da casa, eu vou já sair para trabalhar, sair para estudar, ou sair para visitar algo, fazer algo, vou fazer compra, ou qualquer coisa, atividades do nosso dia a dia. Mas isso eu vou fazer com intenção de agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Não vou enganar ninguém, não vou roubar algo de ninguém, não vou xingar ninguém, não vou prejudicar ninguém, nem outras pessoas, nem mim mesmo. Então vou procurar ao contrário, vou ver se tenho possibilidade de ajudar uma pessoa, ou posso apoiar ou dar orientação para uma pessoa, de meu trabalho, fazer trabalho com sinceridade, eu vou aperfeiçoar o meu trabalho que estou fazendo, eu vou aperfeiçoar o meu estudo que estou fazendo. Esse aqui é o Islã, precisamos cada um de nós, tanto trabalhador, ou aluno, ou qualquer pessoa, ou a mulher na casa, seja verdadeiro ou verdadeira muçulmano, seja de fazer as coisas que agradam a Allah subhanahu wa ta'ala. Esse hadith que ficamos hoje nessa noite, que suplicamos para Allah subhanahu wa ta'ala aceita nossas obras, e aproveitamos no final, pedimos para Allah subhanahu wa ta'ala, fazemos dua, estamos fazendo dua e súplicas para Allah subhanahu wa ta'ala, que seja para nosso grande irmão Sheikh Rodrigo a recuperação rápida e saudável, que posso falar para nossos irmãos e irmãs que estão assistindo agora aqui no Brasil e fora do Brasil, que alhamdulillah o Sheikh está recuperando, só que ele tem que seguir as instruções dos médicos, de ficar ainda em casa, descansando, recuperando, mas inshallah logo ele está aqui para nós podermos, todo mundo, de entendermos de seus ensinamentos, e inshallah juntos vamos aprender passo por passo, porque todo mundo, tanto eu antes de vocês, na verdade, precisamos de aprender Islam, e passo por passo iremos para frente, inshallah. Jazakumullahu khairan, que Allah subhanahu wa ta'ala recompensa todos vocês pela paciência e pelo tempo que vocês dão, que Allah subhanahu wa ta'ala dá para vosso balanço do hasanat de aprender, e vamos inshallah aplicar o que Allah subhanahu wa ta'ala deu para nós para fazer. Que jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.